Dá uma paradinha aí na hora que vier pra cá. Dá uma paradinha aí pra sair na foto. Aí, pronto. Aqui, ó. Uma paradinha aqui, vocês duas aqui, ó. Quando vier pra cá agora, dá uma paradinha aí pra sair na foto. E, opa! Isso! Que coisa, hein? Bacana. Isso. Paradinha lá na frente. Vou pegar essa foto aqui. É, tá tudo no Face, no Face. No Face meu. Clério Bosch, vê lá. Clério Bosch, vê lá. Mas eu ponho no do Fábio também. Fábio Santana, Ames. Bom, essa é mais uma edição do Fit Camp aqui. Fit Camp Herbalife aqui na Praça dos Passos Eurico Salles. Hoje dia 9 de setembro de 2014, aqui mais uma edição, essa é a segunda edição, né? Terça-feira passada realizamos a primeira edição, na quinta choveu,
não houve possibilidade de realizar. E agora, terça-feira, hoje, dia 9 de setembro de 2014, estamos realizando a segunda edição do Fit Camp aqui na Praça dos Passos Eurico Salles. Apoio da Associação de Moradores aqui, o Fábio Santana, presidente da Associação de Moradores, em parceria aqui com a comunidade aqui, ó. Comunidade. Dez segundos!